Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou o Zinec e hoje eu vou trazer para vocês o primeiro vídeo novo de review, né, das coisas que eu comprei aí durante esse tempo que eu fiquei sem gravar vídeo, durante a pandemia, etc. E eu vou tentar gravar mais ou menos na ordem que eu comprei as coisas e que eu fui testando, tá? Primeira coisa que eu comprei, que eu não vou fazer review, porque vocês vão entender porque, foi a mesa, né, que vocês viram no vídeo de apresentação do escritório. A mesa eu comprei, se eu não me engano, na Madeira, uma dessas lojas aí. É uma mesa boa, né, forte, até deu uma balançada agora. Serviu muito bem porque eu preciso, porque eu não estava encontrando o tamanho, né, da mesa que desse certinho aqui com o escritório, né. Sobrou, acho que não sei lá, uns 3 dedos de cada lado. Né, então ficou do tamanho que eu precisava, né, ocupando, né, me dando o máximo de espaço possível, né, porque para entrar aqui também seria ruim. Não montei aqui no escritório, montei na sala e depois trouxe para cá. Mas esse vídeo, como vocês viram no título, é sobre o suporte dos monitores. E sim, eu comprei o suporte antes de comprar o outro monitor. Eu tinha um monitor só, já estava planejando comprar outro, e aí eu comprei o suporte. Ele não é um suporte barato, pelo fato dele ter 2 braços, né, ele é por pistão, né, a gás. Eu tinha visto muitos reviews falando dele, né, vários youtubers, produtores de conteúdo falando sobre ele, que ele era muito bom e tal, e aí eu comprei, resolvi comprar. No início eu tinha um problema, porque essa mesa aqui, no final dela, ela tem como se fosse uma saia de madeira, assim, né? Uma parte de madeira para dar o acabamento, que aqui não faz diferença estética, mas eu acredito que faça diferença na estrutura. Então eu montei ela do jeito que deve ser montada. Só que pelo fato, né, dela ter essa madeira na parte de trás, esse suporte ele tem tipo um sargento atrás, né, que é o que você usa para prender nas coisas, como se fosse ganchos, né. E aí ele precisaria encaixar na madeira, na superfície que você quer prender ele. Nesse caso não dava, então inicialmente o que eu tinha feito, né, porque essa mesa chegou, eu não tinha, o escritório não estava pronto, estava lá na sala, então eu montei lá também. Então eu inverti a mesa, porque a parte da frente não tem essa madeira, justamente para não atrapalhar, e aí ficou atrapalhando, mas aí eu coloquei esse suporte pelos sargentos, né, por uma das formas de prender ele, porque a outra forma é um parafuso que vai no meio dele, que atravessaria a madeira e eu tenho que prender embaixo, né. Só que eu não queria fazer isso fora do escritório para poder colocar exatamente onde eu queria, porque não ficou exatamente no meio da mesa, mas ficou onde eu preciso, porque eu tenho mais espaço do lado esquerdo. Do lado direito eu coloquei a CPU, como vocês viram, né, no vídeo. E do lado esquerdo ficam mais coisas, então fica melhor para mim ter mais espaço, então ele está um pouco deslocado para a direita. O suporte ele é relativamente fácil de montar, né, tem umas peças que são maiores, que são os braços em si, né, que eles já vêm, eles só vêm dobrados, eles não vêm desmontados completamente. E foi fácil de montar, né, seguindo o manual, não tive nenhum problema. A regulagem dele também é simples, ele tem uma forma de você regular ele de acordo com o peso do seu monitor, porque se o monitor for muito leve, ele vai acabar tipo subindo qualquer coisa sozinho, ele não vai ficar na posição que você quer realmente. Então você pode ajustar ali para ele prender de acordo com o peso do seu monitor. E aí você tem muita flexibilidade, porque ele vira totalmente, né, então... Você pode, no meu caso, o braço ele não está no nível da mesa, então é como se a mesa estivesse aqui e o braço estivesse ali, o monitor está para cá, né? Aqui eu fico aqui. Então a mesa está aqui e o braço ele vai um pouco para trás e depois vem para frente para o monitor ficar mais próximo do limite da mesa, mais próximo da parede, né? Mas com isso eu tive que afastar um pouco a mesa da parede para poder ter esse recuo, para ele poder ficar numa distância boa, não ficar muito próximo, né, porque os monitores são, tipo, um monitor é bem grande, o outro é um pouco menor, mas mesmo assim precisa ter essa distância para não ficar muito próximo, né, para não cansar muito a vista. Então, como vocês viram aí no título, né, o
suporte é da marca ELG, é o modelo F160N. Eu recomendo bastante, principalmente, né, se você precisar de dois monitores, ele te dá muita flexibilidade para você movimentar individualmente os monitores. Eles não têm a necessidade, não tem a obrigatoriedade de ser do mesmo tamanho. No meu caso, por exemplo, não são do mesmo tamanho, então isso não faz diferença nenhuma em questão de peso, de ficar torto, etc., porque o ajuste é individual. Eu comprei ele no Mercado Livre no dia 12 de agosto do ano passado, de 2020, e ele chegou no dia 14, então a entrega foi bem rápida. As coisas que eu compro pelo Mercado Livre geralmente são entrega rápida, então nunca tive problema de entregas, né? No Mercado Livre, óbvio que você tem que sempre pesquisar bem o vendedor, ver se ele tem qualificações boas. Não faz muita diferença o valor que eu paguei na época, porque não está o mesmo valor agora, mas eu paguei por volta de R$350, e atendeu muito bem o que eu preciso, então eu recomendo para vocês. Não tô, óbvio que eu não estou sendo patrocinado por nada, né? Mas eu gostaria de recomendar ele para vocês, porque atendeu muito bem o que eu preciso, pode ser que atenda muito bem o que você precisa. E também nele, eu não estou utilizando, né? Mas ele tem um espaço na parte, na base dele, que tem um lugar que é como se fosse para ter USB. Então eu acredito, não testei, não coloquei, que dê para você colocar um extensor de USB ali para você, se precisar conectar alguma coisa, não precisar ir atrás do computador e tal, você já ter ali fácil acesso para você conectar. No meu caso, como vocês viram no vídeo, o meu teclado fica muito próximo da base deles, então mesmo que eu tivesse colocado, não seria muito útil, porque o teclado ia ficar batendo ali, podia danificar o fio. Então para mim, não acho que não era a melhor opção, né? Mas de qualquer forma, é um excelente suporte. Ele é bem pesado, o material é muito bom. E uma outra coisa, ele tem passa-fio, então os fios não ficam expostos, você consegue passar os fios por dentro dos braços. Óbvio que você tem que deixar um pouco de fio fora, espaço para você poder movimentar ele sem danificar o fio, né, tanto do monitor. No meu caso, eu estou utilizando os dois fios de cada monitor, né, que é o de passar vídeo e o de alimentação de energia. E também tem o fio da webcam, né, que está em cima do monitor menor agora, que eu não estou gravando com ela, estou gravando com o celular. Por falar nisso, esse é o último teste que eu estou fazendo de vídeo. Eu estou gravando com a câmera de selfie, mas sem microfone nenhum. Então eu vou escolher, vou ver todos os vídeos aí qual ficou melhor, né, enquanto eu não compro as peças, né, para melhorar a acústica aqui. Vou ver qual ficou melhor dentre todos. E eu acredito que dentre todos os que ficou melhor, quando eu colocar o isolamento acústico, né, que não é um isolamento, é um tratamento acústico, né, com as espumas, vai melhorar também, vai ser a melhor opção para o áudio e tal, né? Porque o vídeo, de qualquer forma, a câmera eu acho que ficou muito boa, ficou até melhor do que eu esperava. Então o lance agora mais é tratamento do áudio, né? Eu estou gravando, inclusive desliguei o ventilador para não ficar um barulho constante e não ter que fazer tanto esforço para remoção de ruídos e tal, né? Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixem o like, não esqueçam, porque é muito importante para eu saber se vocês estão gostando da qualidade do vídeo, do conteúdo. Comentem aqui se vocês conhecem esse suporte. Eles têm uma versão também que é um braço só, que para quem também usa só um monitor é muito legal, porque não tem pezinho na mesa, então você tem mais flexibilidade, você coloca ele na altura que você quer, no lugar que você quer e tal, né, porque ele regula de muitas formas. Então eu acho que vai suprir a sua necessidade pela quantidade de possibilidades que ele fornece, porque o que vem com o monitor, geralmente se tem algum nos monitores assim mais em conta, se você tem uma regulagem só de altura, então ele atende bem. Então comentem aqui se vocês têm interesse. Não esqueçam também de compartilhar esse vídeo para ajudar a divulgar aqui o canal. Minhas redes sociais vão estar aparecendo aqui na tela, então me sigam lá também, principalmente a página do canal, que eu sempre que posto vídeo aqui, eu mando o vídeo para lá. Não esqueçam também, por favor, de se inscrever aqui no canal e clicar no sininho para receber as notificações sempre que eu soltar um vídeo novo. Eu sei que tem muita gente que assiste os vídeos aqui do canal que ainda não é inscrito. E uma coisa também, comentem aqui o que vocês querem ver nos próximos vídeos para me ajudar aí a
criar mais conteúdo, um conteúdo que vocês estão mais afim de ver, beleza? Então é isso, pessoal. Até o próximo vídeo.